Ficar gravado aqui onde você esteve. Que lugar é esse? Que é a floresta da Tijuca. É? A mesa do imperador. É a mesa, aquela mesa lá no fundo, perto do Aquela parapeito. mesa ali. Poxa, ela morreu não sei quantos anos atrás e ainda tá Aquela mesa bem guardiada. Bem... guardiado não existe a palavra. Guardado existe. Guardiado, guardado. É, ó. Eita. Vamos? Vamos. Vamos que vamos pegar a serra de novo, subir para outro lugar mais bonito. Bora que eu tô morrendo de frio.